Então, Claudino, quais são os lugares propícios aqui da região para praticar a corrida de montanha? Olha, a prática de corrida de montanha aqui na região mesmo, o lugar propício mesmo é São Bento do Sapucaí, que é lá na Pedra do Baú, é Santo Antônio do Pinhal, que é um excelente percurso mesmo, que é muita montanha, e em Piquete. É, inclusive, o Campeonato Brasileiro desse ano foi realizado na cidade de Piquete, na Fazenda Santa Lídia, né? Que é muitas montanhas, muito rio, muitos buracos mesmo, uma corrida muito desafiadora. Mas esse ano mesmo, a prova mais desafiadora foi agora a final da Copa Paulista, que foi em São Bento do Sapucaí, onde nós estávamos subindo a Pedra do Baú à noite. Entendeu? Que a corrida foi 8 horas da noite. Escuridão, geralmente é só a lanterninha, só aquilo meio percurso, né? Foi muito desafiador, mas foi muito, muito gostoso, muito bom. E um excelente público mesmo que estava participando do evento, muitos atletas, quase 300 corredores participaram da prova à noite, entendeu? Foi muito bom. Certo. Eu queria que você comentasse comigo agora sobre a questão das suas medalhas, dos troféus que você ganhou durante a tua vida. Pô, durante a minha vida, eu comecei a correr aos 25 anos, né? Daí eu tenho o título brasileiro da prova dos 10 mil metros, dos 5 mil metros. Tenho uns 3 vice-campeonatos dos 5 mil. Em 2009, eu tive o melhor resultado dos 5 mil, onde eu passei para 14,59 nos 5 mil. Foi um excelente resultado. E tenho vários títulos, né? de prova de rua. Mas agora esse ano mesmo já consegui, graças a Deus, dois resultados, que foi nas corridas de montanha, onde eu troquei esse ano, que eu fui campeão brasileiro mês passado e fui vice-campeão da Copa Paulista agora, dia 29 agora desse mês passado agora. Certo. E para 2012, quais são os objetivos, próximos campeonatos? Olha, para 2012 tem o brasileiro, que já começa já no mês de março. A prova vai ser na Chapada Diamantina, lá na Bahia. E eu vou voltar aos treinamentos a partir do dia 25 de dezembro agora, já volto, que eu estou de férias, ainda estou tirando um descanso. E a Campeonato Paulista, e está o Circuito Brasileiro, de corrida de montanha também, que tem o Campeonato Brasileiro, Circuito Brasileiro, eu vou fazer os 3 esse ano, pretendo, né, se Deus dá força, pretendo fazer os 3 campeonatos. E a minha expectativa mesmo é manter ali no topo, junto com o pessoal, pelo menos se não for campeão, mas manter ali entre os 3 primeiros colocados na final do campeonato. Certo. E para quem tem interesse de começar a corrida de rua ou a corrida de montanha, que dicas que você dá? Olha, para quem tem interesse mesmo de correr corrida de montanha ou corrida de rua, a dica que eu dou é que os atletas iniciantes façam primeiramente um preparamento físico bem condicionado numa academia e passar num médico especialista para ver as condições físicas do atleta. E quando ele sair para a rua, sair fazendo assim um treinamento de começar com 3 mil, daí você começa a aumentar para 4 mil, 5 mil, 6 mil, entendeu? Quando ele começar a fazer um percurso de 6 mil, ele já está preparado já para poder fazer uma prova de 5 mil metros, que tem um bom resultado. E para as provas de 12, o atleta tem que estar preparado ali fazendo 8 mil. Quando ele estiver fazendo 8 mil, ele consegue fazer uma prova de 12 quilômetros tranquilo, sossegado. É só ele manter o ritmo dele, ele tem que correr no ritmo dele. Não querer pegar os atletas da elite, porque os atletas da elite têm um ritmo. E os outros atletas da categoria C e categoria B são outro ritmo. Então cada atleta deve correr nas suas condições. Se ele tem uma condição física boa dele ir para frente, manter um ritmo bom de competição, então ele pode ir, que ele tem bom resultado. É igualzinho que nem no meu caso. No meu caso, eu saí da prova de rua, fui para a prova de montanha. Eu tive uma boa experiência na primeira prova, foi lá em Paranapiacaba, entendeu? Logo na primeira prova inicial, já consegui um bom resultado, que eu ganhei a prova lá. Eu não esperava ganhar a prova, e então foi um excelente resultado. Mas, olha, o bom mesmo agora é, com tanta doença que está tendo do coração, entendeu? Pulmão, muitas coisas. Hoje o atleta tem que fazer um bom condicionamento físico, tem que fazer uma boa caminhada, fazer um trotezinho todo dia, entendeu? Que é muito bom. Tá certo. Só pra gente colocar no GC da matéria, fala pra mim o teu nome completo, por favor. Bom, meu nome completo é Claudionor Mota de Santana, entendeu? Eu tenho 40 e vou fazer 48 anos. O melhor tempo da minha marca agora, eu passei a quilometragem para 3,5 por quilômetro. Entendeu? Então, para mim, é uma boa marca. E a única coisa que eu fiquei sentindo mesmo foi que agora, dia 6 agora, de novembro, eu ia para Venezuela.
ela disputar o Sul-Americano, mas como eu tive uma contusão depois da Copa Paulista, daí eu preferi pedir para a federação levar o segundo colocado, que foi vice-campeão brasileiro, para ele representar o Brasil bem. Mas o ano que vem, se Deus preparar a mesmo, eu pretendo fazer o Sul-Americano e fazer o Mundial no Canadá. She's crazy about her daddy. Oh, she believes in him. She loves her daddy.